de nada, ele tá indignado. É? Mexeu com o dinheiro dele, ele fica puto. Fica, não fica, fica mano. Puto, meu mano. Ei, tô dizendo. Basta. Passou pertinho e a gente vai ver de novo. Olha o replay pintando aí. Eu vou botar só um pouquinho de chifre, que é amor, gente. Não, mas você pode botar quanto chifre você quiser. Você vai na certeza. Você... Que carro? Vai olhar o carro aqui. Que carro que é isso aí? Bate na bunda, Vasco, não bate na sua assim, cara. Não, pra casa, você pode passar um bocado de chifre que quiser, você pode passar um bocado cadê de chifre. Cadê o carro, pai? Deixa eu ver. Cadê? Eita! Olha lá, filho. Cadê? Olha o carro ali, filha. Olha o tamanho do carro, menino. Caraca! Vamos lá ver quem é? Vamos lá ver. Vamos lá ver. Pra onde você vai? Vamos lá ver. Pai, vamos tirar a satisfação. Vamos tirar a satisfação. Bora. Mas você pode passar quando o chifre você quiser. Vem, arrastão, hein? Eita, vai. O raio dá errado com esse bicho, meu boy. Vai, chega no. Aqui. Eita! Tá escutando? Oi, coronel! Eita, lapa de macho da peste. E aí, meu filho? Pergunta onde ele vai levar, pai. Onde é que tu tá levando minha gata, mano? Pra onde, pai? Tem que dar satisfação. Tem que dar, não. Um bailão. Baixa o volume, pai, um pouquinho. Baixa o volume. Pra nós conversar aqui. Como que é? Sabe por que ele tem um carro e eu não tenho? E ele tem um brilhante no dente? Caralho, tá deixando o cara sem graça, pai. Acontece, pode vai levar, vai lá. Agora só, você pode passar quanto chifre é você quiser. Você dando a garantia que vai continuar me dando, tá de boa. Eita! A gente vai atrás porque na casa não tem mais suficiente. Eita, aí. Pega, pai. Ah, disse que não é macho, é o quê, ainda? Caraca. É um projeto assim, tá aqui. Assim. Parceiro, é o seguinte. O que eu tenho de mais bonito fica atrás de dois panos, do short e da cueca. Viu? Eu vi hoje. Você viu? É bonito mesmo. Tora grande da porra. Não, conta por aí, cabo lá. Ei, volta cedo, viu? Que hora vai trazer ela, pai? Já já, pô. Já já? Tem horário, não tem? Tem horário certo aí, viu? Qualquer coisa. Já pega as malas, já desce direto pro aeroporto de lá. Tá deixando o cara tímido, pai. É, eu falei, nós tamo junto, sou seu fã, viu, Pivete? Depois manda um código pra nós. Tá lá no vídeo da gente de ontem? Só pai, comentário massa. Por que você... Quem tá tu Instagram, ô Nara? Vem cá. Que tatuagem é essa? Que tatuagem é essa aí? Instagram. Quem tá tu Instagram? Ele. Só ele. É eu, boy. Sabe por quê? Porque o Instagram foi a rede social que mudou a minha vida, boy. Mudou? Entendeu? Mudou a minha vida pra melhor. Entendeu? Há dois anos atrás, eu não tinha dinheiro pra comprar nenhuma lâmpada dessa aqui. Hoje eu tenho dinheiro pra comprar duas lâmpadas. E aí, vocês estão contando a história de vida real, vocês estão debochando, né? Ai, meu amor. Pera, mano. Chegou lá. Corre, não. O que vocês pediram? Eu pedi pizza também. Porra. Tu arroba teu orgulho, filho. Não diz, vai, tu arroba teu orgulho, filho. Ei, boy, a publicidade que eu tô fazendo, a publicidade que eu tô fazendo é só pra gastar com comida, boy, que teu orgulho tá deixando nós na mão, tá por fora. Era, viado, tô pedindo aqui, mano. Tô leão da jaula, filho, o orgulho falou, filho. Leva lá pra cima. Leva lá pra cima. Ojo, mano. Pode comer, pra... Cris, pode comer. Acabou, filho. Acabou. Pugurinho. Ele vai ficar macho, vai. Leva lá pra cima. Caralho, ele vai ficar macho, pai. Se não for pedir 10 pizzas, pai. E ele tá ali. Tá fazendo o quê, cremoso? Ô, você não disse que eu comi as pizzas? A gente pediu, olha. Quanto deu aí? 127. Mano, ele vai matar alguém, fellas. Ele vai matar. Ele vai matar. Ele vai gratar. Ele vai matar alguém, pai. Meu Deus do céu. Pode ver? Ah, então foi pra pegar, eu vou pegar. Leva lá pra cima. Dá batata.
mano, ele vai matar alguém. Ele já foi a moto? Ele vai matar alguém, velho. Pode comer. Meu Deus do céu. Mano. O comédio gorila, mano. Era dele também, mano. Pode comer, pode comer. Pode comer. Vai lá pra cima. Pode comer tudo que você puder. Cara, esse cara é maldoso, velho. Você que é malzinho, eu até adiantava. Caraca, velho. Não fala não, sobe, não fala não, dá trola não. Chegou outro entregador aí, pegar esse negócio. De quem que é? Acho que é o seu, ué. Não, o meu tá vindo de cá. Ah, suave, pô. Isso, meu irmão, mata foto. Caralho, viado. Deixa eu ver o que ele tá fazendo. Tá pagando, não. O cartão tá passando não, pai? Tá, porque dividiram em 4 cartões. Aí o cara, você tá chamando a galera, o que? Você tá embaçando então. Quê? Ali, e o que? E o refrigerante não mandou não? Eu não sei. Não mostra não, pai. Vai pra trás. Será que ele vai ficar bom? Já recebi o rap, já não mandado não. Mandaram. Rapaz, já. Tá, come. Cadê? Lá. Caraca, ele vai ficar bravo, Felas. Come. Come. Cadê ele? Ele não sabe ainda? Vocês vão comer a comida dele? Para. O que foi, pai? Quanto deu aí, pai? Tá ruim aí pra pagar? Esqueceram o refrigerante, pô. Aí mandei pro meu dinheiro, né? Não usou ele não. Eu pedi pra jogar meu dinheiro. Não, vocês são maldosos, hein, pai? Peguei logo um lanche dele. Tá subindo? Tá subindo. Vai, toma. Mostra outra aí, então. Tu não quer? Hein? Quer? Quero não, vai, você vai comer. Ei, você tá me dando 30 contos, viu, pivete? Me dando 30 contos. Eu nem comi. Eu nem comi. Vou pagar o negócio que eu não comi. Eu vou pagar um negócio que eu não comi, eu. Eu não comi, não, viu? Os caras já deram um mapa, mano. Isso é tudo um medicamento catabolizado. Eu vou pagar, não, viu? É, pô, você se vira aí, você. É. Quem pagou, pai? Cadê o Brete também ali, ó. Caraca, que parece formigueiro, pai. Parece formigueiro, bom. Os caras não estão nem aqui, né? Tá todo mundo com fome. Que foi? Quem é que tá com a chave pra rodar? Chora aí. Vai, mano. Ei, moço. Tá com gordinho, o gordinho tá lá. Você vai pra onde, pai? Vou descer pra... Vai, porra nenhuma. Não, vai, porra nenhuma. Não, deixa ele. Segura. Tá. Segura. Sobrou. É o fresco, hein? Dobrou, meu. Você não vai me trollar de novo, não. Segura. Segura ele, pô, meu. Segura. Ficou porra nenhuma. Já comeu pizza. Ele vai apostar nos estados assim, ó. Indignado, ele tá indignado. Mexeu com o dinheiro dele, ele fica puto. Fica puto, meu mano. Tô dizendo. Mas tá apostar no zap assim, o coração partindo na cara de tristeza. Muito bravo, mano. Quem comprou, pai? Você comprou? Nós já achamos no meio, os quatro. Quem comprou, você? Foi eu, o... Tá, mano. É que ele tava esperando, pô. Ele tava com fome, coitado. Acho que não jurou, ele ficou chateado, coitado. Poxa. Eu também, porque eu nem comi direito.
tem maldoso. Todo mundo saiu correndo, porra. Eu consigo correr, cara. Ei, todo mundo correndo aí pra pegar ele aqui querendo ir. Eu não lanche, porra. Eu achei que vinha aqui e leva lá pro gurilão. Todo mundo teve culpa aí, ó. É o Crazy. Até o Crazy. Até o Crazy. Até o Crazy. Até o Crazy. Dinheiro, pai. Que? O homem foi embora brabo, Zé. Vamos levar 10 pizzas pra ele, pai. Nossa, ele ficou muito puto, mano. Ah, não sei, deve ser a fome, né? Porque não é possível. Eu também tô com fome. Ele, pai, ficou umas 2 horas lá e já ganhei, já vim na hora. Já fiz a minha. Os cúmplices aí, ó, que participaram da tramóia, vamos levar pizza pra ele agora. Bora, pai. Bora, Chris. Bora todo mundo aí que comeu. Valeu, bora. Cadê a Nara? Chama a Nara e a... Bora, Nara! Não, chama ela lá! 10 pizzas aí, galera. Tá cheirando, hein? Cadê as pizzas, pai? 10 pizzas. 10 pizzas aí? É pizza aí que manda ficar feliz. Cadê, pai? Deixa eu ver. É, agora que eu mandei parar de chorar. Vamos dar uns tapas nele pra ele parar de dirigir. E fica aqui na goela dele. Ele vai comer, ele comeu duas pizzas inteiras. Agora, faz ele comer duas pizzas inteiras. Quer comer, Chão? Chega aí. Tô suave. Vamos lá onde? Vamos ali, aqui na fia. Faz ele comer duas pizzas inteiras, Togoro. Você foi maldoso pra comer a pizza do cara. Ah, mas eu acho que eu entrei na brincadeira. Vou dar as pizzas, galera. Por que a gente fez essa brincadeira aí? Eu sabia que a gente ia chegar a 10 pizzas. Pera aí, deixa eu ir primeiro. Ele tá muito bravo. Ô, Gordinho. Tá me trolando, tô me trolando. Ei, Jaquinha, vai lá daqui, vai lá daqui, pô. Vai lá daqui, não quero deixar nem não, não quero deixar entrar não, mano. Não quero deixar nem entrar, mano. Bora, bora. Abra essa porta, Vai, O primeiro Nordeste que caga, filho. O primeiro Nordeste que estila, filho. Tá por aqui, anda aqui. Não, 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 cara, estilou, arregou. Não tem chave, não, tá trancado, Zé. Só tem uma chave. Se ele estiver trolando, pai, eu vou dar tanto tapinha na orelha dele. Muito tiro. Ah, não, pô. Não é possível que ele tá trolando. Ele tá bravo, ele tá muito bravo. Ele tá trolando. Cremosinho ficou chateado, pai. Oh, mano, você comeu chateado. Também, pai. Eu comi. Comeu. Mas eu comi, mas só que é o seguinte, meu mano. Ele não tá com raiva comigo, porque eu comi ele minha parte, também. Porque eu paguei. E tá com raiva de quem? Ele liberou eu, Boquinha, ele e o Gurila. O Gurila. Gurila comeu. Comeu. Você tá aqui com ele. Só que comeu. Eu tenho que entregar aí com vocês. Só tem que entrar com ele com vocês. Eu falei assim, é, você tem que sair. Só que eu não tô entendendo o que é que ele tá assim, ele tá falando. Vocês estão trolando. Pai, vou meter. Galera, são 10 pizzas. Você comeu, tô. Eu comi. Cadê a Nara? Nara comeu. O Quase comeu. O Quase comeu. Foi que mais comeu. O cara pouca. O Quase comeu. O Quase comeu. Pera aí, pera aí. O Quase comeu. Vai esperar esfriar mesmo? Só tu entra aí, velho. Aí, olha. Hã? Só tu. Pai, se eu entrar lá, ele. Não. Entra lá, que ele quer falar com o Chile. Se o menino que encostava o pulso de batalha de. Não é refrigerante, não. É por isso que ele tá com raiva. Olha, mano. Olha, mano. Vai te volta. Temos que refrigerante. Vai, não, mano. Desculpa, menino, foi sem querer. Tá bom, mano. Tá bem,